E você que ama idioma, bem-vindos a mais um Viajando pelas Músicas. Hoje vamos explorar a conexão entre a música brasileira e as influências internacionais. Preparamos uma lista com os 5 maiores sucessos brasileiros que são versões de músicas internacionais. Você já imaginou que essas canções que tanto conhecemos têm suas raízes em outros países? Vamos descobrir juntos? Então viaje com a gente em 5 hits brasileiros mais famosos que são versões de músicas internacionais. C'era um ragazzo que come me amava e Beatles e Rolling Stones. Começando nossa lista, temos a música Era um Garoto que, como eu, amava os Beatles e os Rolling Stones, dos Incríveis. Também cantada por Engenheiros do Havaí. Não, né? Essa canção é uma versão da música italiana gravada em 1967 por Gianni Morandi. Vamos conhecer um trecho dessa versão brasileira que marcou épocas. Era um garoto que, como eu, amava os Beatles e os Rolling Stones. Temos Bem Que Se Quis, da Marisa Monte, que é uma versão da música italiana gravada por Pino Daniele, em 1982. Essa bela canção romântica conquistou o coração dos brasileiros e já esteve presente em 2 trilhas sonoras de novelas. Vamos apreciar um trecho dessa versão brasileira de grande sucesso. Bem que se quis, depois de tudo ainda ser feliz. Lloran las rosas, el rocío ya se ha convertido en lágrimas. Quem nunca se emocionou ao ouvir Choram as Rosas na voz de Bruno e Marrone? Tá certo, eu sei que nem todo mundo. Essa música é, na verdade, uma versão da balada romântica mexicana gravada por Cristian Castro em 1997. A letra dessa canção é uma verdadeira poesia que marcou a primeira década dos anos 2000 no Brasil. Vamos ver um trechinho dessa música que fez muito marmanjo chorar. Choram as rosas, seu perfume agora se transforma em lágrimas. Um clássico pop dos anos 80. A música Vou de Táxi, da Angélica, é uma versão da canção francesa interpretada por Vanessa Paradis em 1987. Angélica tinha apenas 15 anos quando gravou essa música e se tornou um verdadeiro hit e conquistou o público brasileiro. Então vamos curtir um trecho dessa versão brasileira que fez sucesso por aqui. Je t'ai rencontré simplement. Para encerrar nossa lista, temos a incrível interpretação de Elis Regina com a música Fascinação. Essa canção fez sucesso na voz de Elis e encantou o público brasileiro. No entanto, antes da Elis, a música também fez sucesso na França, sendo conhecida como Fascination, interpretada por Edith Piaf. Vamos apreciar um trecho dessa versão brasileira marcante. Os sonhos mais lindos sonhei.
Chegamos ao fim do nosso vídeo sobre os 5 hits brasileiros mais famosos que são versões de músicas internacionais. Espero que tenham gostado dessa viagem musical repleta de curiosidade e nostalgia. Se você conhecia alguma dessas versões, deixe seu comentário aqui abaixo. E se tiver alguma sugestão para próximos vídeos, não deixe de compartilhar conosco. Não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho para continuar viajando com a gente pelas línguas.